Fernando Pessoa, português. Pegou um barco um dia naquela velha cidade de Lisboa. Desceu perto de um café e comentou assim: o meu filho Carlos Drummond de Andrade escreveu este poema. Fernando Pessoa era um português. Fernando Pessoa estava andando, andando, quando ele escreveu esse poema. Carlos Drummond de Andrade é o meu filho. Fernando Pessoa usava óculos. Carlos Drummond de Andrade usava óculos. Fernando Pessoa estava lá em Lisboa. Um português falou assim: Fernando Pessoa é o meu filho.